Bom dia, professor. Nós vamos fazer um alongamento para a gente poder fazer caminhada, tá? Olha quem está aqui comigo, ó. Nós estamos no sítio. Nós vamos fazer ginástica junto hoje. Hoje é domingo. Agora nós vamos caminhar, beijo. E aí, professor, nós estamos terminando a nossa caminhada. Pega firme aí, galera.